Eu tenho um tratamento natural que você não vai nem acreditar. Olha só isso aqui. Você achou que eu tirei do lixo, né? Não é não. Descasquei de propósito. Vou ensinar para você um tratamento natural com a casca da laranja para enxaqueca. Confira comigo. Oi, pessoal. Tenho uma dica hoje para você que está com a cabeça explodindo, estourando, uma enxaqueca muito forte. Constantemente sofre com dores de cabeça e vive à base de analgésicos. Você sabe o efeito colateral dos analgésicos? Então é só você ler a bula. Convido você a ler a bula. Independente de qual seja, você vai ver os efeitos colaterais a curto, médio e longo prazo. E nós temos analgésicos naturais que a natureza nos oferece. Então vou responder hoje a pergunta do Leandro, do Rogério, da Paula, vários internautas aí, amigos, a Silvana também, que pediram uma dica para enxaqueca. E a dica tá aqui, ó. A casca da laranja. Já deixei aqui descascada. Duas laranjas e nós vamos utilizar a casca que você costuma jogar fora. Você acha que não serve para nada. Tem um efeito incrível para combater as enxaquecas. Então nós vamos ferver, vamos colocar numa panela, numa leiteira, ou numa chaleira, a casca de duas laranjas, simples assim, e uma xícara de água. Nós vamos ferver durante 5 minutos. 5 minutos após levantar fervura. Não se esqueça de tampar, essa está sem agora, mas você tampa a sua panela e deixa ferver por 5 minutos. Depois, você deixa mais 15 minutos abafado, ela tampado ali com o fogo desligado. Depois que você ferveu, abafou por 15 minutos, você vai ver aqui tá o vapor quente, né? Você vai agora coar esse chá. Como uma parte evapora, você pode completar a sua xícara com água ou mesmo com o suco destas duas laranjas, tá bom? E aqui você tem um concentrado de compostos fenólicos, de vitamina C. Você tem aqui também óleos essenciais que vão atuar na microcirculação e vai levar embora as suas dores de cabeça. E esse tratamento natural, ele é feito na Clínica Oasis Paranaense, hospital naturista que já há 35 anos aplica as terapias naturais que nós ensinamos aqui no Saúde Total. E a pessoa muitas vezes começa um tratamento natural, começa um detox e tem um efeito Hirschheimer, a crise de cura. Dói a cabeça, por exemplo, para quem começa, para quem faz um detox do café, deixa de utilizar o café 2, 3, 4 dias, começa a doer a cabeça. Toma o chá da casca da laranja que essas dores vão embora. Olha, tá aqui um aroma muito agradável que eu tô curtindo. E eu deixo essa dica para você. Pode tomar e contar no relógio. 20 minutos, a dor de cabeça vai embora. Depois você conta pra gente, deixa o seu comentário e dá um like, claro, pro nosso vídeo. Até a próxima com mais um vídeo para você viver melhor. Eu vou tomar meu chá aqui depois, né?